Bom dia a todos, sou Priscila Buzáquera, diretora de comunicação e membro analista de data do Instituto Jungiano de Santa Catarina, o IJUSC, o mais novo instituto filiado à Associação Jungiana do Brasil. Informamos que nosso querido amigo analista Dr. Walter Boixá sofreu uma queda, o que o impediu de estar conosco hoje. Graças a Deus, ele está bem e se recuperando, e logo estará de volta às suas atividades. Por isso, decidimos dar continuidade ao evento. Nosso também querido amigo analista, Dr. José Jorge de Moraes Zacarias, gentilmente aceitou nosso convite para estar em seu lugar, de modo a abrilhantar esse encontro, o que nos deixa muito gratos. Estimamos a rápida recuperação de Walter e agradecemos a compreensão de cada participante. Tenhamos todos um bom proveito. Ao iniciar nosso evento de tributo aos 60 anos após a morte de Jung, peço fazermos um minuto de silêncio por esse momento difícil, em honra a todos os mortos
e entes queridos que nos deixaram. É com imensa alegria e reverência que estamos hoje reunidos. As duas sociedades formadoras de analistas junguianos no Brasil, a AJB, Associação Junguiana do Brasil, e a SBPA, Sociedade Brasileira de Psicologia Analítica, filiadas à IAP, International Association for Analytical Psychology, que juntas promovem esse evento. Ao mesmo tempo em que celebramos o legado do mestre Carl Gustav Jung, o homenageamos nessa data, que corresponde aos 60 anos de seu falecimento. Como nos diz James Hillman, em conversa com Sonu Chandasani, no livro O Lamento dos Mortos, os egípcios antigos tinham de abrir a boca dos mortos em um ritual, e que fazemos isso ao abrir o livro vermelho. Esse trabalho de Jung é a sua descida ao mundo das trevas, uma tentativa de encontrar um caminho para se relacionar com os mortos. Jung chega à conclusão de que, a menos que possamos chegar a um acordo com os mortos, simplesmente não podemos viver. E nossa vida depende de encontrarmos respostas para suas questões não respondidas. Isso nos faz lembrar o butô, dança do teatro japonês, e das palavras do mestre Kazuo Ono, abro aspas, "Não quero imitar como vivem os mortos. Eu gostaria de dançar com o sentimento de estar andando, de estar vivendo junto a eles e deles recebendo as graças. A imaginação, o que pensamos não é o que nós pensamos, é uma graça que recebemos dos mortos." Fecho aspas. Então, esse momento é o nosso convite para que dancemos na presença de Jung e de seu espírito vivo. Para isso, vamos assistir um vídeo com homenagens da comunidade junguiana, representada por analistas, candidatos e trainees da AJB e SBPA. A Associação Junguiana do Brasil, AJB, e a Sociedade Brasileira de Psicologia Analítica, SBPA, estão hoje reunidas para prestarmos nossas homenagens a Carl Gustav Jung, nesta data em que se rememora os 60 anos de sua morte. Falar de morte também é falar de vida, e vamos nos focar nessas dimensões humanas. Ao longo de sua jornada, Jung nos chamou a atenção dizendo: "Já é tempo de a humanidade tomar consciência da natureza da psique, pois evidencia-se cada vez mais que o maior perigo que ameaça as pessoas provém de sua psique." Com Jung, aprendemos que a inconsciência do ser humano e a divisão da personalidade não cria indivíduos saudáveis. E uma sociedade saudável é feita de indivíduos saudáveis. O legado de Jung prova que ele foi um homem à frente de seu tempo, e permanece contemporâneo. 60 anos se passaram após sua morte, mas seus ensinamentos e descobertas sobre o inconsciente estão cada vez mais vivos em nossas práticas pessoais e clínicas.
Jung afirma que o grande sonho é o sonho arquetípico, que é expresso por símbolos do inconsciente coletivo. Quanto mais nos distanciamos de nossas tradições, mais empobrecidos estaremos em relação aos nossos antepassados. Com sua fala visionária, Jung se refere ao futuro dizendo: quando se pensa no futuro e no desaparecimento infinito da vida e das culturas, não podemos nos furtar a uma impressão de total futilidade. Mas nunca perdi o sentimento da perenidade da vida sob a eterna mudança. O que vemos é a floração, e ela desaparece. Mas o rizoma persiste. Inspirados nessa visão de Jung, que nos conectemos com esse potencial de vida nas inevitáveis e necessárias transformações. É o que desejamos nesse encontro, que preparamos com muito carinho. Aproveitem. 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 Impermanências, inconstâncias, regência de Tânatos, imbricados em se tornar quem se é, sem se chafundar no mar do esquecimento de si mesmo. Às almas declinantes, a psicologia analítica rediviva a esperança. A contribuição de Jung para minha prática clínica foi ter conectado imanência e transcendência para nós entendermos o que vem a ser uma identidade, essa diversidade ambulante. Jung e a psicologia analítica contribuíram para a ampliação da nossa capacidade de reflexão sobre as nossas potencialidades e limitações, o que permitiu integrar a nossa personalidade, e apenas pessoas integradas são capazes de contribuir para a sociedade. Toda a vida importa. Somos convocados a um posicionamento diante da vida, da história e da humanidade. A diversidade enriquece a alma. Esse é o legado de Jung. Jung nos deixa como maior legado o processo de individuação, o encontro e o diálogo com a alma através das imagens que emergem do inconsciente. Gratidão, Dr. Jung. A psicologia analítica é uma das áreas do saber que mais responde a grandes questões do espírito do nosso tempo. E ela nos embasa, em especial na área de saúde mental, a toda uma busca de sentido de vida. O estudo da alma humana no seu caminho de realização implica diálogo com a complexidade da vida, identificação, acolhimento, integração. Estamos falando do olhar para uma constante transformação e por isso a psicologia analítica continua tão viva em nós. Individuação. Individuação na relação consigo, com o outro, com o coletivo, com o meio. Individuação que nos obriga, que cobra que nós coloquemos a vida acima de qualquer coisa. Penso que trabalhar no espírito junguiano seja situar a psicologia analítica no mundo para o qual ela foi criada por Jung, um mundo que recupere a sua alma. Jung afirmou mais de uma vez que esperava que não houvesse junguianos. Com isso, queria que cada um buscasse o seu processo e sua visão dentro de sua época e de sua subjetividade com os desafios sociais e ambientais que houvesse. Nunca precisamos tanto dessa visão como agora. A psicologia complexa segue viva porque ela é uma teoria aberta a vir a ser. Ela segue com a capacidade de gerar novas perguntas às manifestações da psique humana, a partir da escuta dos indivíduos, a partir do estudo de suas culturas e a partir da compreensão das relações sociais ao longo da história.
Convido agora o presidente da AJB, Alessandro Caldonazzo, e a presidente da SBPA, Ana Maria Cordeiro, a dar início ao evento. Sejam muito bem-vindos, Ana Maria, Alessandro. Gostaria de apresentá-los, então. Alessandro Caldonazzo Gomes é psicólogo, atual presidente da Associação Junguiana do Brasil na gestão 2020-2022. Membro analista de data do Instituto de Psicologia Analítica de Campinas, o IPAC, da AJB e da IAP. Ana Maria Cordeiro, psicóloga pela PUC de São Paulo e atual presidente da SBPA São Paulo. Membro analista da SBPA e IAP. Passo a palavra para o Alessandro. Obrigado, Priscila. Bem-vindo a todos e a todas, em nome da Associação Junguiana do Brasil. Damos boas-vindas e já entrando nessa emoção que a gente acompanha pelo chat, que a gente acompanhou pelo vídeo, pelas falas, pelas imagens, essa emoção de estarmos unidos nesse espírito junguiano de alma, de afeto, de inspiração, de desafio e transformação. Este espírito é muito integrador, é participativo, é criativo e, de alguma forma, nos tocou nesse evento. A partir de uma sugestão do nosso querido Dr. Walter Boechat, que nos sugeriu celebrarmos esses 60 anos da morte de Jung, celebrarmos com a vida, com a nossa vida, com a vida de Jung, com a vida do nosso país. Então, nós resolvemos dar início a este evento e já conectamos Ana Maria, que de pronto já aceitou. E aí, gente, houve aquela conexão, aquela sinergia, aquele movimento onde tudo flui, onde tudo acontece, onde tudo vai dando certo, se encaixando, cada ideia, cada imagem, cada pensamento. Enfim, quando a gente sonha junto, as coisas acontecem de uma maneira assim maravilhosa. E é nesse espírito junguiano que nós estamos aqui hoje, recebendo todos vocês que estão conosco pelo canal do YouTube. Agradecendo ao trabalho das diretorias, principalmente das nossas diretoras de comunicação, Cileiro Lourenço, da JB, e Elizabeth Cristofoletti, da SBPA, que trabalharam bastante para esse evento. Imagino que já começamos um evento memorável, né, com tantas pessoas queridas, a nossa grande comunidade junguiana aqui, unida em torno da nossa celebração. E aí, conosco, nossa felicidade estarmos fazendo esse evento junto com a nossa co-irmã formadora, a SBPA, aqui na presença da nossa querida Ana Maria. Então, vamos celebrar a vida, vamos transformar a nossa realidade com alegria, com emoção, com reverência, com gratidão. Vamos dançar a vida. Com você, Ana, por favor. Eu tinha dito bom dia a todos e todas, agradecido a você. E, em primeiro lugar, eu quero falar da minha emoção com essa abertura, que foi belíssima, parabenizar as meninas que trabalharam arduamente para fazer isso. E, inclusive, quando o Alessandro entrou em contato comigo, eu passei a tarefa para a Elizabeth Cristofoletti, e ela tem o dom de fazer as coisas sempre ficarem maiores, né? Você tem uma ideia de um tamanhinho, ela desdobra a ideia, e de fato ficou muito emocionante ver as pessoas se posicionando. Eu fiquei pensando muito, né, no que significava uma homenagem a uma pessoa como Jung, que há 60 anos nos deixou. E, sem dúvida, é uma celebração à vida, né, ao legado do Jung, mas acho que vale também a gente ressaltar que é uma celebração aos nossos ancestrais. E o Jung, como a pessoa extraordinária que ele foi, né, em todos os sentidos, ele funciona como o nosso pai, né?
um grande pai que deixou um legado, deixou uma herança que nós estamos fazendo, fazendo o que podemos com essa herança que é tão rica, tão múltipla, né? E tão profunda. E eu fiquei ouvindo que todos os depoimentos, né, anteriores vieram e eu falei, pronto, não preciso falar mais nada porque todo mundo já falou tudo. Né? Mas eu acho que, me repetindo, vale homenagear o legado que ele nos deixou, inclusive o legado que ele nos deixou no sentido de da gente mergulhar na história, mergulhar nas mitologias várias, né? Mergulhar em tudo que o conhecimento humano produziu. É uma tarefa imensa, sem dúvida, e acho que talvez seja uma das coisas que mais me atraíram a esse corpo de conhecimento, né? Além do fato de que tem, eu acho que tem, a gente é chamado para a psicologia analítica por algum caminho misterioso, né? São almas que se conversam. E, então, eu convido a todos vocês a entrarem, né, nessa trajetória de buscas para trás e para frente, e o que eu tenho visto nos últimos, especialmente nos últimos tempos, é que a comunidade junguiana está muito mobilizada para incluir nessa busca de conhecimento ancestrais, incluir os conhecimentos dos nossos ancestrais indígenas e dos nossos ancestrais africanos, né, e tentar incluir esse conhecimento que é de uma profundidade, de uma riqueza e de uma força simbólica praticamente inesgotável, né? Então, eu gostaria de estar contando para o Jung, se eu pudesse, que, olha, aqui no Brasil, nós estamos fazendo esse percurso que ele tentou fazer, mesmo sendo um europeu, né, de ir atrás, de conhecer povos na África, na Índia, e apesar dele estar sendo criticado por várias pessoas, dizendo que ele tem posições preconceituosas, não podemos esquecer que era um homem europeu do início do século XX, mas que teve uma atitude absolutamente revolucionária. E eu queria contar para ele, nós estamos tentando fazer isso também, pai. É? Então, eu acho que é só o que eu tenho a dizer. É um grande prazer estarmos juntos, é uma delícia tá aqui. Muito gostoso ficar olhando o Alessandro nesse fundo azul. É a única pessoa que eu estou vendo. E desejo melhoras ao Boechat e vamos em frente no nosso encontro. Obrigado, Ana. Muito bem, então, pessoal, dando continuidade a esse evento emocionante e profundo e altamente reflexivo, como a Ana já nos abordou, eu convido agora para uma fala o querido analista e amigo José Jorge de Moraes Jacarias. Ele é psicólogo, doutor em psicologia social pela USP, analista de data pelo Instituto de Psicologia Analítica de Campinas, membro da JB, da IAAP, ex-presidente da nossa AJB, autor de muitas obras que ele não quis colocar no currículo, mas que todos com certeza conhecem, que envolvem tipologia, psicologia e religião, religiosidade, de matriz africana. Também, Jacarias é docente universitário e músico organista. Então, ele terá agora a nossa fala,
Zacarias, bem-vindo ao nosso evento. Bom dia a todos, a todas. Estou muito grato pelo convite que me foi feito para esse evento tão significativo. Agradeço estar com vocês, é uma alegria estar nessa manhã de domingo. Agradeço também imensamente essa linda parceria JBS-BPA, nesse evento tão bem construído e esse evento tão fraterno, tão carinhoso. Essa fraternidade que se estabelece é fundamental. Desejo saúde para o nosso querido amigo Walter Boixac, que teve um problema de saúde e que logo ele se restaure, né? Com toda a possibilidade de continuar contribuindo conosco aqui no universo junguiano. Então, eu preparei algumas ideias para expor para vocês e trocarmos sobre a questão dos 60 anos do Jung, essa comemoração. Então, nos encontramos reunidos para um memorial, a lembrança da vida e obra de um dos maiores argonautas de espaços interiores, que foi Carl Gustav Jung. Esse grande pesquisador da alma humana e da fenomenologia enquanto existência, não só limitada pelos parâmetros conscientes de tempo e espaço, mas para além desses limites, navegou com maestria por campos de conhecimento tão vastos quanto a ciência, a filosofia, a arte e a religião. Como explorador no campo científico, construiu uma abordagem empírica e fenomenológica do comportamento humano, demonstrando as relações racionais da dinâmica dos diversos níveis mentais, construindo um método científico para a abordagem de fenômenos antes somente considerados metafísicos. Como filósofo, ampliou as percepções de mundo e aprofundou reflexões existenciais quanto ao que é genuinamente humano e fundamental no existir, respaldado pela compreensão do fenômeno psíquico em relação à vida. Como artista, escolheu a manifestação estética da alma viva, que se apresenta em todas as épocas e lugares, desde as pinturas rupestres até movimentos modernistas contemporâneos a ele. E, além disso, entendeu e acolheu a expressão artística de seus pacientes e as próprias como linguagem sem palavras, do mais íntimo existir para além da consciência. Como religioso, buscou compreender a experiência com o sagrado, identificando-a em todo tempo e lugar, em várias formas e configurações, posto que é um fenômeno intrínseco humano. Ampliou as concepções do divino para além da ortodoxia das religiões estruturadas e ampliou a significação psicológica profunda dos símbolos, ritos e dogmas, valorizando a experiência pessoal com o transcendente, para além das limitações conceituais e estruturais. Passados 60 anos de sua partida, seu legado foi muito além do que talvez pudesse imaginar em vida na Terra. Nosso encontro aqui hoje, como tantos outros colegas igualmente celebram esta data pelo mundo, é a prova da importância da obra de Jung, um legado que alimenta gerações de analistas por todo este tempo. Mas me vem à memória a narrativa de Jung registrada em Memórias, Sonhos, Reflexões, por ocasião do infarto sofrido em 1944, na qual o próprio autor faz questionamentos que talvez possam ser parcialmente respondidos hoje. Ele diz, abre aspas, "Parecia-me estar muito alto no espaço cósmico. Muito ao longe, abaixo de mim, eu via o globo terrestre banhado por uma maravilhosa luz azul. A uma pequena distância,
percebi no espaço um enorme bloco de pedra, escuro como um meteorito, quase do tamanho da minha casa, talvez um pouco maior. A pedra flutuava no espaço e eu também. Uma entrada dava acesso a um pequeno vestíbulo. À direita, sobre um banco de pedra, estava sentado na posição de lótus um hindu de pele bronzeada, vestido de branco. No interior, à esquerda, abria-se o portal do templo. Quando me aproximei dos degraus, tudo o que tinha sido até então se afastava de mim. Entretanto, parecia ter ao meu lado tudo o que vivera e fizera, tudo o que se tinha desenrolado à minha volta. Eu era feito de minha história. Era aquilo que tinha vivido. Enquanto me aproximava do templo, estava certo de chegar a um lugar iluminado e de aí encontrar os seres humanos aos quais, na realidade, pertenço. Então, finalmente compreenderia em que relação histórica me alinhava, eu ou minha vida. Minha vida parecia ter sido cortada por uma tesoura numa longa corrente e na qual muitas perguntas tinham ficado sem resposta. Por que aconteceu isso? Por que trouxera comigo tais considerações prévias? O que fizera eu dela? O que resultaria? Eu tinha certeza de que receberia uma resposta a todas estas perguntas assim que penetrasse no templo de pedra. Então, essa experiência que Jung nos conta em Memórias e Sonhos, né, uma experiência de EQM, praticamente, revela questões que ele traz a partir da experiência e durante a experiência. Né? Uma vez que aproximando-se desse bloco de pedra, deste templo cósmico que ficava ali, todo o aparato pessoal, enquanto acessórios conectados a representações sociais da vida, foram deixados de lado. E a única coisa que estava presente era a vivência, a história pessoal, a vida vivida. Isso era o que estava realmente presente com ele. E as grandes perguntas: o que fiz desta vida? Né? E o que ela representa? E a principal resposta que talvez possamos refletir hoje, 60 anos após a partida de Jung, é: o que resultaria da minha vida? Trouxe esse trecho da narrativa da experiência de Jung, pois nela vemos alguns pontos importantes a serem marcados. Primeiro, ensinamento. O que realmente importa para a alma é a vida vivida e não o aparato social. A bagagem da persona com o tempo determinado de validade. Então, aspectos que a gente usa nas relações sociais aqui, como posições, títulos, status, ou seja o que for, isso tudo é acessório e fica aqui, neste plano de relações, quando se parte para um outro tipo de experiência. Leva-se somente a vida, leva-se somente o que foi vivenciado, experienciado, ensinado e aprendido. Nossas ações e, nesse caminho, o que contribuímos e o que as pessoas contribuíram para a gente. É só isso que a gente leva. Todo esse aparato da persona fica para trás, né? Talvez até o nome da gente que foi atribuído quando a gente nasceu, que talvez não seja o identificador da profundeza da alma de cada um, também fica. Diferente de culturas tribais, onde o nome está ligado ao sentido de existir daquela pessoa. Segundo ensinamento. Cada um de nós viaja em uma faixa de cor de um arco-íris simbólico.
Isto é, parece haver grupos ou famílias de almas agregadas por um elemento comum, algo como equipes com diferentes tarefas. Imaginando um arco-íris, né, nas sete cores e a divisão aí da luz branca, né, parece que cada faixa destas cores tem não só uma tonalidade, mas também um conjunto de características. É como se fosse uns iguais, as pessoas que vão trabalhar dentro de determinada abordagem, de determinada tarefa no mundo, né, na existência, e é uma vibração luminosa, uma vibração de alma que transcende a própria existência aqui, humana. Nesse contexto que a gente está expondo, vai para além. Então, é como se houvessem grupos de trabalho, grupos de vibrações que geram um trabalho, grupos de características que atribuem àquelas pessoas que estão naquela faixa vibracional tarefas específicas, não é? Usando termos da religiosidade matriz africana, é como se a gente dissesse que existem diversas falanges, né, cujos líderes de falanges são específicos em cada um. Isto digo porque o próprio Jung diz: neste lugar encontrarei as pessoas que comungam comigo com a minha tarefa existencial. Então, parece que há um grupo, um conjunto de almas dentro de uma determinada característica que seguem um princípio e uma vibração, uma ação. Desses dois ensinamentos, podemos aprender que o fundamental é o conjunto de experiências vividas, não títulos ou status, e que estamos hoje aqui reunidos porque pertencemos à mesma linhagem ou estirpe de trabalho da qual Jung nos conta nessa visão. Então, se estamos aqui reunidos e estamos focados na questão da psicologia, estamos focados nessa vibração da busca da alma, neste sentido da transcendência da consciência para uma amplitude muito maior da vida, parece que estamos junto com outras pessoas que vieram antes de nós. Né? Talvez, como a visão do Jung mostra que havia um hindu sentado na porta do templo de pedra, talvez uma tarefa atribuída a um grupo de pessoas que existiam e existem desde antes do surgimento da psicologia como ciência. A gente pode evocar desde os movimentos tribais, a gente pode colocar como os primeiros mentores deste caminho, os antigos xamãs, por exemplo, os pajés, né, os babalorixás e alorixás, né, que da onde vem uma herança desta comunicação com o interno, com a alma, com o que transcende o humano material. Né? Então, há uma ancestralidade por trás de nossa busca e atuação no mundo, e esta deve ser reverenciada com gratidão. É muito importante, como Ana Maria falou, a reverência aos ancestrais, aqueles que vieram antes de nós, aqueles que foram construindo esse caminho para que a gente possa estar nele e continuar construindo no espaço de tempo que estamos aqui, né, para que depois outros sigam. Né? É como se fosse uma grande linha, um grande contínuo de ações, de desenvolvimento, da busca do conhecimento, do aprofundamento da humanidade, da transformação desta humanidade em algo que seja muito mais integrado, tanto aos elementos celestes, cósmicos, quanto aos elementos telúricos, a grande mãe terra, uma conexão com pai e mãe, profundos, que originaram a nossa existência. E respondendo à pergunta de Jung, pergunta que ele fez, o que resultaria dela, o que resultaria da sua própria vida neste momento, vemos hoje, após 60 anos de sua entrada no templo de pedra, a germinação, florescimento e frutificação de suas ideias,
de seu trabalho para compreender a alma, derivando em diversos galhos que ampliam e revitalizam este saber por todo o mundo. Então, talvez se a gente pudesse responder a Jung, naquele momento ele fez essa pergunta, né, e depois já viveu mais 20 anos, depois dessa experiência, o que resultaria da sua vida? Esse momento hoje, 60 anos após, com tantas pessoas trilhando essas ideias, ampliando, debatendo, pesquisando, e, principalmente, tornando essas ideias úteis para o desenvolvimento de cada um, o desenvolvimento social, o desenvolvimento da vida humana, talvez ele ficasse muito orgulhoso. Talvez ele ficasse muito feliz do resultado daquele tempo que ele trabalhou aqui conosco. Entre as tradições de matriz africana, é muito importante saudar e reverenciar os fundadores. Os fundadores são entendidos como os donos da terra, aqueles que estavam aqui antes de nós, que fundaram este chão, que fundaram este reino, né? Os donos da terra, que são aqueles que lançaram as raízes estruturantes, que mantêm a árvore do conhecimento forte e frutífera. Então, é importante que a gente reverencie os donos da terra. É importante que a gente reverencie os fundadores, iniciadores, e porque deles partiu todo um caminho que a gente descobre, aprende, desenvolve e ensina os outros. De cada galho surgem novos galhos e as coisas vão crescendo e se desenvolvendo, né? Como se diria, então, nesta tradição, né, nós temos que reverenciar os fundadores da tradição espiritual de um determinado caminho. Nós temos que reverenciar os fundadores deste terreiro. Então, é como se a gente dissesse, reverenciamos a ancestralidade, reverenciamos o ancestral que fundou este nosso terreiro da tradição junguiana. É como se fizéssemos esta reverência e, humildemente, faço essa reverência a Jung nesse momento. Então, com gratidão, saúdo todos os ancestrais das nossas raízes históricas que nos propiciaram estar presentes aqui hoje. Então, saúdo Jung, saúdo Von Franz, saúdo Nise da Silveira, saúdo Sandro, saúdo Priscila, saúdo Byton e tantos outros e tantas outras que, com um trabalho mais abrangente ou um trabalho menor, todos estamos construindo esse caminho. E eu saúdo, então, junto com vocês, todos estes e estas pessoas que estão seguindo na construção da Torre de Bollinger. A torre não findou, a torre continua sendo construída a cada dia, a cada mês, a cada ano, por todos que juntos se unem para pensar a alma, para pensar o profundo do existir humano. Então, com reverência, faço minha gratidão a todos os que vieram antes. Muito obrigado. Querido Zacarias, obrigado pelas lindas palavras. Nós te saudamos e daqui a pouco ele volta mais um pouquinho conosco. Zacarias, muito obrigada. Palavras faladas no coração, né? E muito emocionante e muito profundo. Agora, pela programação, eu vou apresentar a doutora Maria Zélia de Alvarenga, minha amiga, médica pela USP de São Paulo, psiquiatra pela Associação Medicina do Brasil,
analista junguiana pela SBPA, membro analista da, da IAAP, uma grande escritora e autora de muitos livros que generosamente ela sempre buscou incluir o grupo que participa dos seus grupos de estudo, o grupo que participa das suas discussões e com a gente, ela divide o que ela pensa e ela não para de pensar, é uma fonte inesgotável. E é autora do livro Mitologia Simbólica, do Graal, Arthur e Seus Cavaleiros, esse também editado na Inglaterra pela editora Karnak. Édipo, um herói sem proteção divina. Ulisses, o herói da astúcia. Porque os deuses castigam. Depois, os deuses castigam, parte 2. E o último livro foi Ânima e Ânimos de Todos os Tempos. E no momento está em gestação outro livro, mas é surpresa, além de outros textos que ela está gestando. Então, Maria Zélia, bem-vinda, grande amiga, a palavra é sua. Muito obrigada, muito obrigada. Estão ouvindo? Estão. Sim. Estão. Bom dia a todos. É muito significativo para mim poder participar deste evento numa agradável manhã de domingo, final de um longo feriado, e contar com a presença de tantos. Muito obrigada a todos. A Associação Junguiana do Brasil, meu agradecimento pelo convite para participar e comemorar dessa homenagem tão singela a essa criatura fenomenal que foi e continua sendo Mestre Jung. Meu agradecimento ao agradabilíssimo doutor Walter Boechat, parceiro de Lides, por quem tenho muito carinho, admiração e respeito. Infelizmente, não pudemos desfrutar de sua presença nesse encontro singular que foi proposto por ele. Meu agradecimento ao caríssimo Dr. Zacarias, que tão prontamente aceitou fazer uma palestra em decorrência da infausta ausência de Walter. A Sociedade Brasileira de Psicologia Analítica, a quem tanto devo, muito agradeço por ter encontrado lá os alicerces da minha formação em psicologia analítica e por possibilitar fazer minha reverência a Mestre Jung, homem tão genial, rico de ideias, criatura fora do seu tempo, permeado pela consciência da antevisão do futuro. Meu especial agradecimento à Ana Maria Cordeiro, presidente reeleita da SBPA, amiga de longa data, por ter me escolhido e indicado para essa tarefa tão honrosa. Meu muito obrigada. Falar sobre Jung é um desafio. Jung foi e continua sendo uma figura fora do seu tempo histórico. Fundamentalmente, no meu entender, por ter enunciado preceitos e proposições de uma antevisão de futuro que ainda não se fez atualizada como realidade para a grande maioria de todos nós. Sua competência demonstrada para perceber uma realidade transcendente do tempo sequencial me levou a inferir que Jung incorporou-se, ou melhor, atualizou uma dinâmica de consciência muito além do entendimento expresso pela consciência patriarcal
no seu contexto tão redutivo. A dinâmica de consciência, de antevisões de futuro, propostas por Jung, é uma realidade não atualizada para a grande maioria. A sutileza das suas leituras simbólicas aponta para a condição dele ter deixado precocemente a dependência da dinâmica patriarcal. Com sua consciência para ler os fenômenos de forma simbólica, certamente deixou a linearidade temporal dessa dinâmica para realmente acessar uma dinâmica de consciência de antevisão de futuro, quando então o tempo é vivido como um eterno aqui agora, em que passado, presente e o futuro, para a linguagem patriarcal tão linear, de repente torna-se circular, de forma similar ao do reino do inconsciente, onde tudo é um eterno aqui agora. Para mim foi um deslumbramento ter tomado consciência dessa realidade. Eu penso que a dinâmica de consciência chamada patriarcal, nesse tempo, o tempo é percebido pela consciência regida por esse pressuposto como, sendo composto por realidades já ocorridas e imutáveis, pertencentes ao que é chamado de passado. Como decorrência desse passado, conforme esse pressuposto, vivemos também um tempo presente, decorrente dos fatos ou dos acontecimentos que já deixaram de ser. E para o nosso senso de esperança ou de desesperança, teremos um tempo que ainda vai acontecer, ou seja, o futuro, quando então, se Deus quiser, ou se tudo correr bem, ou quem sabe, se as maldições forem afastadas, como fala o mito, dias melhores virão. Meu entendimento é que Jung alcançou uma dinâmica que eu qualifico como de antevisão de futuro e que me parece ser a sexta dinâmica de consciência. Num texto meu anterior, eu tinha proposto a existência de sete dinâmicas. Assim, toda a obra de Jung demanda por uma leitura inédita, decorrente de proposições ímpares, totalmente diferente das considerações redutivas das implicações do pensar patriarcal que profetiza a imutabilidade do passado. Pensar e conceber o passado mutável implica saber um futuro possível, diferente do provável. E os pressupostos de Jung, no meu entender, falam dessa realidade. E o meu entender é que Jung incorpora-se de um perfil prometeico e epimeteico por antever o futuro, sincronicamente ligado com o passado e com as atitudes e condições assumidas no presente. Jung é a estruturação do padrão de consciência, vai muito além da dinâmica patriarcal. E ele anuncia um tempo do eterno presente. Há que pensar que Jung atualizou uma dinâmica de consciência, então, continente dessa visão prometeica e epimeteica, a par de propor um conceito de função transcendente, de caráter hermético. Função esta com trânsito entre as três instâncias da psique, seja também pelos três níveis do tempo, passado, presente e futuro, transitando de uma dinâmica para outra, implicando reconhecer a quem o acessa a competência para anunciar um tempo novo que tem a ver com essa antevisão de futuro,
com esse interlúdio com o passado e que se faz e se apresenta em eterna transformação com o futuro possível, pois que já se acha entrelaçado com as conjugações de um passado também em transformação. A par disso, em suas declarações contidas nos seminários de psicologia analítica de 1925, Jung entende que as nossas decisões e as nossas escolhas são permeadas por intencionalidades que nos povoam mesmo antes de tomarmos consciência delas. São, assim, realidades prescientes que propõem decisões como inerências da psique, as quais se traduzirão por escolhas que vão demandar anos de trabalho para se concretizarem. E todos nós sabemos disso. Quantas são as vezes em que, intuitivamente, ou a ficha cai, e tomamos decisões que vão implicar anos de trabalho para que se realizem na sua totalidade. Há de convir também por todas as escolhas com as quais nos deparamos. Por exemplo, a formação do óvulo, que vai dar origem ao ovo, fonte da vida que acontece, é permeada por descobertas fantásticas de que cada óvulo, cada espermatozoide tem uma constituição cromossômica diferente do outro. A par disso, todas as alterações e todas as transformações propostas pela epigenética e as competências miraculosas decorrentes da autopoiese, não há como negar. A natureza não suporta cópia. Assim, me parece, é imperioso admitir, todos nós somos ímpares. E então, quando Jung propõe constatarmos e assumirmos o processo de individuação, o fenômeno é mais que genial, pois o que ele está propondo é individuar, implicando ser e ter a consciência plena da própria individualidade, da imparidade. Não temos um modelo no outro, porque somos todos diferentes. E então, eu entendo que Jung anuncia a emergência de uma dinâmica inédita, de uma nova consciência. A grandiosidade do entendimento da leitura simbólica o leva a antever o sonho como continente que abarca a expressão das prováveis causas e das possíveis resoluções. Fundamental ler como realidade que a consciência patriarcal relata como passado, aquilo que ele coloca o porquê, e a fundamentação de possíveis soluções de um vir a ser, que ele coloca para que serve. O sonho tem essas duas expressões. Então, volto a insistir numa colocação. Jung é um visionário prometeico e epimeteico. A outra consideração que eu acho fenomenal é a dele discorrer acerca das condições teóricas sobre a natureza do psíquico no texto. Ele considera o inconsciente como permeado por uma consciência múltipla, propondo a hipótese da existência de incontáveis luminosidades semelhantes à consciência e presentes no conteúdo do inconsciente. Ele fala e faz a proposição de
cintilas presentes em todos nós, como luminositas e numinositas, expressões de realidades pensantes em nós, ideia amplamente defendida pelos novos gnósticos de Princeton e de Pasadena, conforme declara Charron no seu texto, O Espírito, esse desconhecido. Isto é, ele falou disso muito antes dessas proposições. E ele cita Paracelso nesse texto, dizendo, abre aspas, do mesmo modo como no homem não pode existir nada sem o númen divino, assim também nada pode existir no homem sem o lumen natural. São essas duas únicas partes, o númen e o lumen, que tornam o homem perfeito. Tudo o que existe provém dessas duas coisas, e as duas estão no homem, mas sem elas, o homem não é nada, embora possam existir sem o homem. A natureza determina escolhas e decisões sobre a imparidade de todos os seres. A natureza não suporta cópias. A natureza determina a individuação e assim não há como ter o outro como modelo, uma vez que somos todos ímpares, únicos, exclusivos. Ser e ter a consciência da própria individualidade. Era isso que eu tinha a falar do que Jung me trouxe, me comove, me impressiona, me mobiliza. E eu penso que a minha fala foi curta, também no sentido de deixar tempo para que haja pergunta e a gente possa discutir ideias, que eu acho fundamental discutir ideias. É o que eu tinha a dizer. Muito obrigada. Bom, obrigada, Maria Zélia. Obrigada, Jorge. Eu estou aqui vendo, né, no chat, as pessoas estão muito emocionadas e elogiando muito, tanto a Maria Zélia quanto o Jorge. Aliás, eu sou, acho que, a única pessoa que chama o Jorge de Jorge, porque quando eu conheci o Jorge, ele era Jorge, depois ele virou Zacarias, então eu não consigo falar Zacarias, né, Jorge? Mas faz mais de 30 anos, então eu mantenho a tradição, né? Eu queria saber se vocês dois, e também saber o que o Alessandro está querendo, se tem alguma questão, mas eu, por mim, eu abro a conversa. Obrigado, Maria Zélia, que fala maravilhosa, profunda, tocante em todos nós, assim como a do Zacarias. A gente, além da emoção, é difícil formular questões, então acho que vocês dois tocaram dois temas que, pelo que eu vi no chat, tocaram os nossos queridos participantes, que é a reverência à ancestralidade e o tema deste olhar visionário, prometeico de Jung. Acho que se vocês pudessem fazer uma conjunção entre essas duas percepções, nós ficaríamos com certeza muito gratos. Fique à vontade. Você gostaria que fizéssemos o quê? As duas falas. Fique à vontade, Maria Zélia. Você nos trouxe esse Jung com esse olhar prometeico, né? Sim, é. Para este homem de hoje, né? Tenho certeza disso. Ele é um Prometeu, mas também é um Epimeteu, porque a consideração pelo que ele tem daquilo que se chama passado pela consciência patriarcal, insisto nisso,
ele sabe e entra no conjunto das reflexões e das proposições, anunciando essa interação de tudo quanto, aspas, é passado, como uma realidade eternamente presente, porque eu estou trabalhando com essa realidade que a consciência patriarcal chama de passado. Mas ela está no meu dia a dia, está no meu presente. E está no meu presente antever futuros, mas está aqui no presente a minha visão do que será futuro. Então, essas realidades são um eterno aqui agora. Isso está no Jung. E eu acho, é uma reflexão que eu venho fazendo já há bastante tempo. E quando fui encontrar todas as fundamentações, também na fala do Jung, realmente tenho que render graças ao mestre. Ele é o mestre. Obrigado, querida Maria Zélia, pelos ensinamentos. É sempre uma delícia ouvir você falando. A gente aprende bastante, as ideias fervilham. Realmente, esta ideia de um tempo não linear, mas circular, onde, até por uma imagem muito bonita, a cobra morde o próprio rabo, né? Então a gente tem um círculo constante. Né? Isto, que a vida vai sempre se reatualizando, né? Ela traz sua história e se reatualiza hoje, né? E se prepara para amanhã. Então, e não deixa de ser o que sempre foi. Sim, não deixa de ser. Ela se mantém enquanto... talvez o conceito bem de ancestralidade, que é a atualidade e é o futuro. A ancestralidade no futuro, a ancestralidade no presente, as coisas vão sempre se atualizando, se ampliando e mantendo sua raiz. Como uma grande árvore. Quando o cromossomo do óvulo é formado, ele é feito da escolha de um pedacinho do avô materno e da avó materna. E depois o espermatozoide vai ser do avô paterno e avó materna. Mas são pedaços diferentes. Então dá para entender, inclusive, eu tenho 6 filhos, dá para entender como são fontes da mesma criatura, que sou eu e do meu ex-marido, mas eles são todos diferentes. E como eles parecem muito mais com o avô do lado daqui ou do lado de lá, é fenomenal atentar para essas realidades das escolhas sobre as quais a consciência não decide, ela é prévia. Sim. De repente, manda ideias eu, pelo menos, sinto isso. As ideias vêm e eu tenho que trabalhar anos e anos na realização, na concretização. Então, é assim, é maravilhoso. Sim. Sim. Se a gente pode aqui resgatar a ideia da a mãe primordial, a mãe natureza, que se inventa, que se reatualiza, mantendo sua tradição em novos formatos, né? Como uma árvore que tem um galho que ele tem todas as características do seu tronco e da sua raiz, mas é um galho novo. Né? E vai ampliando essa árvore, vai ampliando a vida vai sempre se inventando, se reorganizando, mantendo a sua raiz e ampliando as suas visões. É muito bonita essa ideia, né, dessa deusa mãe primordial da natureza, né, Gaia, ou a deusa mais Pachamama, podemos dizer, né, que traz e atualiza esse contexto, né, da vida existente, ou a gente pode trazer até a figura de Iemanjá como a grande mãe da onde surgiram todos os seres, que é o oceano, né, que da onde brota a vida toda. Então, enquanto o movimento mais patriarcal deixa linear, a mãe diz, não, mas veja, embora você ache que está indo daqui para frente, na verdade é sempre um eterno retorno, e a gente volta para a origem para refazer o que a gente vai colocar para frente. Não é daqui só para frente, porque se perde a origem.
E a mãe diz, a origem não se perde, ela sempre se reatualiza. É sempre a base do que vai ser feito. Se recria, né? Se recria. Se recria, mas com uma individualidade. Sim. Ela não repete. A natureza não suporta cópia. Mesmo porque é criativa demais, né? Exatamente. Não tem cópia. É fenomenal isso. É fenomenal. Mesmo nós sabemos, né, os gêmeos univitelíneos, eles são diferentes. A começar pelas impressões digitais são diferentes. Agora, toda a carga da epigenética também vai torná-los diferentes. E depois, os humores, as características de personalidade são diferentes. Não, não existem duas pessoas iguais. Então, essa criatividade, essa inventividade da natureza é solene. Sim. Então, e aí, quando eu me dou conta de que o mestre, né, o Jung, propõe individuação, isto é, eu me tornar realmente aquilo que é a minha mais profunda natureza. Eu sou um indivíduo diferente dos demais. Sou não dividido, sabe? É fenomenal. Sim. São é ideias fantástico. Geniais. Né? Geniais. E aí tá, eu acho também um mistério, né? Que ao mesmo tempo que eu e você, por exemplo, somos tão diferentes, tão indivíduos, em algum momento nós somos também tão iguais, tão humanos. E é um mistério, né? Bom, paradoxo do mistério. Nós somos sintônicos. Isso. Nós somos sintônicos, nós sintonizamos. Exato. Nós vibramos, né? E essas vibrações, elas se conjugam e criam uma realidade ainda maior. E o Jung consegue sintonizar dessa forma, inebriante com as pessoas. Uhum. Ele provoca uma amorosidade fenomenal. Uhum. Mobiliza eu sinto que ele mobiliza o que temos de melhor. Uhum. Isso é fantástico. Verdade, sem dúvida. Alessandro deve estar percebendo, desculpa, que tem algumas questões que vieram do chat. Você quer colocar, Alessandro? Sim, algumas pessoas estão colocando alguns temas. Pediram para a professora doutora Maria Zélia tocar novamente na luminosidade e na numinosidade. Depois eu faço uma questão para o Zacarias, por favor. Ah, essa questão da numinosidade e da luminosidade é uma citação que está no texto do Jung sobre essas realidades da consciência, acho que é volume 8 do texto dele. A numinosidade é uma, aspas, luminosidade divina, porque é do numen. E a luminosidade seria humana, da criatura. Mas ele se serve desta citação do Paracelso, haja vista que ele faz a citação por inteiro do Paracelso, falando da concomitância de uma luminosidade, isto é, de algo que tem a ver com a condição humana e de uma luminosidade que tem a ver com uma condição divina ou espiritual. E o interessante é que o texto, o Jung fala isso em 40 e pouco, a obra dele. O interessante é que o Charron, que é um físico francês, ele diz que atualmente a grande maioria dos cientistas faz a proposição de que toda a vida, toda a natureza, todo ser humano é povoado por éons, que são os pensantes que estão em nós. Pensantes entre aspas, porque não são da minha atividade mental específica reflexiva. É uma inerência que a natureza tem,
que concorre para que um determinado dia eu tenha, aspas, um insight dizendo fenomenal o que eu pensei. Só que esta ideia ou esse pensante já é na minha natureza. E aí eu fico imaginando que deve haver assim, algumas frestas que se formam entre o limite do inconsciente para o consciente, e, de repente, esses pensantes, essas ideias, essas intuições, esses insights conseguem atravessar. E aí você fala assim, qualquer um de nós fala, que ideia genial que eu tive, né? Não, eu não tive, ela me tem. Isso tem a ver com o númen que o Paracelso fala, sabe? Eu acho que eu expliquei. Muito, muito bem, obrigado. Zaca, continua, por favor, essa fala da Maria Zélia. É muito, muito profunda essa percepção, né? Fala-se então do númen e do lumen, né? Que é um diálogo necessário que deve se estabelecer entre a consciência e o inconsciente, entre o ego e o self, o diálogo que se estabelece entre o indivíduo e Deus, vamos dizer assim. É, esse diálogo é importante, né? Ouvir, saber que está sendo ouvido, criar uma conversa entre o micro e o macrocosmos, né? O pequeno e o grande, o todo, e essa conversa amplia, inclusive, a percepção, né, da vida e do existir de cada um. Né? Se a vida humana se limitar só no lumen, fica um pouco pequena, um pouco vazia, né? Uhum. Mas quando há o diálogo com o númen, a gente percebe que a gente faz parte de uma rede muito maior, a gente está conectado numa grande teia, né? De existência, onde todas as coisas estão conectadas, né? Desde a natureza, né? Desde da água do rio que corre ali até o trabalho da gente, né? Ou seja, tudo que acontece em qualquer pedaço da natureza em volta afeta a mim, eu afeto tudo isso, e a gente afeta as pessoas e afeta a vida como um todo, né? Então, compreender essa conexão de teia, né? Essa grande teia de aranha, vamos dizer, onde cada um é um nozinho entre dois fios que estão trançados ali, mas cada movimento vai mover a teia como um todo. Então, esse diálogo, né, do pequeno nó com a teia toda, do lumen com o númen, né, é importante que a gente desperte para essa conversa. Muitas pessoas não despertam para essa conversa, não sabem que tem essa conversa. Né? Eu gosto de uma ideia que alguém falou, que eu não lembro, que a gente fala tanto, né, na consciência, pensa tanto, então as vozes da consciência são gritantes, né? E a voz da alma é suave. Se a gente não aquietar um pouco a voz da consciência, a gente não ouve essa outra voz, que ela continua falando, só que ela é mais suave, né? E a gente precisa, para ouvi-la, fazer um pouco de silêncio. Né? Esse silêncio é importante para ouvir essa outra voz, para ouvir o nome, né? Então, acho muito rico, Maria Zélia, esse ponto que você trouxe. Mas para ouvir, para sintonizar, para ler simbolicamente, fundamental sair da linearidade da consciência patriarcal, que é assim, passado, presente, futuro. Nossa, essa coisa linear é tão redutiva, mas tão redutiva, uhum. E ela emburrece. Ela não permite grandiosidade. É verdade. Tanto é que a teia de aranha é assim, né? Exato. E o Jung foi longe, né? Foi longe. Sabe, só a competência, a proposição da leitura simbólica, ninguém consegue fazer leitura simbólica se ficar na linearidade da dinâmica patriarcal. Né? Ela é redutiva, ela é estreita, precisa ampliar a dinâmica de consciência, chegar a outras instâncias, realmente. Sim.
Maria Zélia e Zacarias, interessante o anseio aqui dos nossos participantes, né, para trazermos esse olhar para a realidade atual na qual nós estamos inseridos, né, que penso ser um grande desafio e que os nossos queridos participantes aqui no chat estão nos solicitando como olhar para esta atualidade, muitas vezes diferente desse looming, mas bastante sombria, na qual nós estamos inseridos atualmente. Se vocês pudessem comentar essas questões, seria muito bem-vindos para todos nós. Posso falar, Zacarias? Sim. Posso. Olha, me ocorre que estamos vivendo tempos sombrios por conta da doença, da pandemia, das atitudes assim controversas das instâncias governamentais. Que não merece, no momento, não vou perder tempo com esse tipo de comentário. Mas viver uma pandemia já por um ano e meio é uma realidade que desafia. O número de pessoas que entra em quadros de pânico, de depressão, de perda de sentido da vida é grande. De outra parte, eu sinto que o número de pessoas, o número de falas e o número de atitudes, movimentos tomados, emergentes, ressaltando a importância de me ocupar do outro, no sentido de colaboração, de participação da vida do outro, de ocupar-se, de cuidar do outro, é muito intenso, não? Essas manifestações de fraternidade emergiram numa intensidade muito maior. E os tempos novos de consciência pedem a fraternidade, pedem ocupar-me do outro, pedem que nos ocupemos do outro. E para que eu possa me ocupar do outro de forma criativa, de forma colaborativa, de forma participativa, eu entendo que é fundamental também que eu me ocupe do outro que está em mim e que muitas vezes é palco de depositação das minhas atitudes sombrias, não, que dos outros que eu tenho incorporado, e que é fundamental que eu reflita acerca das diferenças com relação ao outro e que eu carrego. E que a consciência patriarcal, no meu entender, ela fixa essas realidades. O outro fica fora de mim e o outro é palco das minhas projeções, o outro é o inimigo, o outro é alguém que tem que ser combatido, o outro tem que ser destruído, o outro não pode fazer parte, ele vai conturbar. E nesse padrão anunciado pelo Jung também, né? Ele anuncia um tempo novo, é um tempo do fraterno, de ocupar-me do outro pelo que o outro precisa e, fundamentalmente, do que eu posso dar. E quantas são as atitudes que eu posso dar para o outro, concorrer para o bem-estar do outro, atender. Atender por preços que eu nunca tinha cobrado, não? Discutir situações, quantas são as pessoas que eu posso atender, que eu posso cuidar, que eu posso me ocupar, que eu posso aconselhar, que eu posso alertar. E também como é bom ouvir o que o outro tem para me dizer. Ouvir o que os meus amigos têm para me dizer. Mas os desconhecidos têm para me dizer. Então, essa interação que surge, isso para mim é o fulcro de transformações profundamente criativas. Eu penso que serão anos e anos, talvez décadas, para chegarmos a uma plenitude. Mas
essa realidade nova está se instaurando. Felizmente. Graças a Deus. Vivemos momentos difíceis, né? Com essa pandemônia. A pandemônia que está avassalando o mundo, né, em todos os lugares e tudo isso. Mas parece que, bom, de todos os eventos terríveis, há algo sempre de bom possível, né? De algo muito terrível, sempre tem uma semente de uma transformação, sempre tem a semente de algo possível, né? Então, fico pensando, quando as pessoas estão, vamos dizer, de uma forma mais confortável, elas podem projetar mais facilmente e se degladiar mais facilmente, né? E o diálogo não se estabelece, e ouvir o outro e ser ouvido não acontece. No entanto, quando uma adversidade atinge ambos, por conta de lidar com a adversidade e manter-se vivo, né? Num certo sentido, as diferenças e as barreiras podem ser transpassadas. Né? A gente pode ultrapassar isto e buscar uma aproximação. Como diz, né, tem um trecho do Evangelho que diz, da adversidade nasce um irmão. Né? Então, estamos lutando com uma adversidade, podemos deixar de lado as diferenças, né? E nos unirmos para fazer algo de sobrevivência, por conta de uma adversidade. Talvez esse seja um ensinamento desse período de pandemônia que a gente está passando, né? De deixar essas diferenças, e principalmente projetivas, de lado, né? Retomar a projeção, saber o que você está vendo, o outro está em você, e conversar num diálogo franco. Né? Sentarmos juntos para decidir ou para pensar ações que a gente possa enfrentar o grande mal. Né? Então, as grandes pragas, né? Os grandes eventos terríveis, eles põem questionamentos muito importantes para a humanidade como um todo. Como que a gente vai se virar, por exemplo, numa pandemia viral? Né? Qual é a atitude? Não adianta a agressão mútua e baseada nessa projeção, mas compreender os meus próprios medos e saber que o outro tem medo também. E embora, isso é uma coisa interessante, embora eu esteja morrendo de medo, eu posso acolher o outro no medo dele e falar, vamos junto. Né? Eu estou morrendo de medo também, né? Mas duas pessoas medrosas que se apoiam se tornam uma pessoa corajosa para enfrentar, porque sente no outro o apoio necessário, fica corajoso e o outro também. Né? É mais ou menos como a gente faz na busca do conhecimento, né? Eu sou ignorante, o outro também é. Vamos juntar nossa ignorância no sentido de unir forças para o conhecimento, para a busca do conhecimento. Isso é importante. Agora, eu reconheço em mim um projeto no outro. Isso é uma possibilidade da gente desenvolver o diálogo com o outro. Primeiro, o diálogo interno, comigo mesmo. Deixa eu ver o que tem dentro de mim. Né? Os meus medos, as minhas raivas, as questões que eu tenho interno. Depois o diálogo com o outro que está do lado, sabendo que o outro tem as mesmas coisas. Depois o diálogo com a própria natureza onde eu estou inserido. Né? O que essa natureza conversa comigo, que o ar que eu respiro. Né? Outro dia estava vendo um programa sobre a questão de atmosfera, a gente está imerso na atmosfera, respira, não se dá conta da importância que tem o ar para a própria existência, né? Que é algo que parece tão banal, porque está sempre aí, mas na verdade não é bem assim, é super importante ter esse ar. Então ter umidade, ter chuva, ter floresta, essas coisas todas, é o diálogo com a própria natureza. Né? E aí, né? Pensando no que a Maria Zélia estava falando, se a gente resgata, né, este materno, né, para fazer o questionamento dessa linearidade do patriarcado, né, e com o tempo, como ela mesmo disse, né, daqui décadas, sei lá, a gente consiga construir uma alteridade, uma relação de alteridade, né, com o outro, com a sociedade, com a natureza, comigo mesmo, partindo de mim, né? Porque não dá para a gente querer construir, por exemplo, um mundo melhor se eu não construo uma relação melhor eu comigo mesmo. Né? Tudo parte de mim. Né? Eu lembro muito de uma música coral
que a letra diz assim: haja paz na terra, a começar em mim. Como é que eu vou querer paz na terra se dentro de mim não tenho isso, né? Então, a paz tem que começar em mim, e aí depois expandir para o mundo. Mas quando fala, nós estamos vivendo tempos sombrios, tempo de pandemia, tempo de doença, tempo de ataque virótico, etc. Eu entendo que a ciência está encontrando, fazendo descobertas, criando vacinas, as mais variadas, que vão combater. Entretanto, eu penso que o combate a essa realidade sombria que vivemos implica fundamentalmente uma mudança de padrão de consciência. Quanto mais eu mudar o meu padrão de consciência e estabelecer o relacionamento interior, eu com todos os meus outros e eu com as pessoas com as quais convivo, certamente eu crio um campo mental sintônico. E esse campo mental, ele é o curador. Ele é a possibilidade daquilo que muitas vezes nós chamamos de milagre. O milagre acontece quando as pessoas entram em sintonia amorosa. E então, o que é sombrio vai minorar, né? Vai minorar e muito. Se não houver essa mudança de consciência, a implantação desse modelo novo, desse jeito de ser, eu entendo que, por mais vacina que tenha, a pandemia geral não termina. Nós vamos ficar 2021, 2022, já está aí a quarta onda. É preciso mudar o padrão de consciência, ocupar-me do outro, ser com o outro. E então o milagre vai acontecer. Maria Zélia e Jorge, falando em padrão de consciência, apareceu mais de uma vez aqui no chat, uma pergunta a respeito do padrão de consciência patriarcal. Se não é o momento de reabilitar o pai, foi uma das questões. E outra questão, se os nossos líderes não viram. Não se transformam numa tela de projeção do Pai Terrível. O que vocês teriam a dizer sobre isso? Aliás, eu queria acrescentar uma coisa. Eu acho que sim. E nós estamos hoje numa homenagem a um Pai Criativo, né? Olha, nós estamos numa homenagem a um pai criativo que distribuiu conhecimentos, ideias, proposições inéditas, propôs um tipo de interação analítica, comungou todas as suas falas. E eu penso que o Jung fez a coisa mais fenomenal. Que a mim já incomodou o fato de eu ter escrito livros, e ver gente fazendo cópia sem pedir, autorização. Mas aí eu me lembro, eu tenho que me lembrar de que a partir do momento que eu verbalizo uma ideia, ela deixa de ser minha, ela é do coletivo. A partir do momento que eu publico um livro, o que está escrito lá não é mais meu, é do coletivo, sabe? Essa proposição demorou para eu aceitar. Essa fala de restaurar o pai
da dinâmica patriarcal, o pai da dinâmica patriarcal, ele é necessário, ele é organizador, ele estabelece regras, limites, mas será sempre e sempre uma dinâmica de relacionamento assimétrico, onde vai ter alguém que comanda, outro que obedece, um que manda, o outro que faz, um que paga, o outro que trabalha, um que pensa e o outro que acredita. O diálogo é muito curto na dinâmica patriarcal, mas é uma dinâmica necessária para a organização, para a estruturação, para o estabelecimento de tarefas, para o cumprimento de ordens, é necessário. Mas a dinâmica do próximo tempo não implica absolutamente a eliminação de uma dinâmica patriarcal criativa. Não, absolutamente. Por mais iluminada que uma pessoa seja, se ela pegar um veículo para dirigir numa estrada, aqui no Brasil, ela vai ter que dirigir à direita e nunca à esquerda, como se faz na Inglaterra. Ela vai obedecer ordem, ela vai respeitar a velocidade. Tudo isso é parte da dinâmica patriarcal. E isso também é para dizer que o padrão de consciência, que inclui presente, passado e futuro, significa que aquilo que foi, aspas, passado, isto é, estar numa dinâmica inédita de fraternidade, não significa eliminar o que foi padrão de consciência patriarcal. Ela continua presente. A dinâmica matriarcal vai estar sempre presente. A dinâmica patriarcal vai estar sempre presente. Mas é necessário que as que virão se instaurem, para ampliarmos o nosso universo. Não é para eliminar absolutamente. E é para dizer: tudo quanto se cria, se transforma, não exclui aquilo que a dinâmica patriarcal diz aconteceu. Não, continua acontecendo. O patriarcal vai continuar existindo. Vai ser eternamente presente. Era o que eu penso. Seguindo um pouco por essa ideia, né, os aspectos tanto da estrutura matriarcal quanto a estrutura patriarcal têm um lado luminoso, um lado sombrio, né? Podem ser o matriarcal pode ser criativo, importante para a vida, mas também pode ser limitador para o desenvolvimento, na medida que se prende. A criança, vamos dizer assim, para esse desenvolvimento. O patriarcado também, ele coloca regras, limites e pontuações para que as coisas fluam e não se atropelem. Por exemplo, se cada um quiser andar na estrada na mão que quiser, vai ter um monte de acidente, não dá para fluir o trânsito na estrada. Então, vai um para a direita, outro para a esquerda, e aí as coisas caminham bem. Então, essa ordem, essa regra ali é produtiva. No entanto, quando o patriarcado se torna opressivo, é aquele que não ouve, não presta atenção, e as regras são simplesmente para a imposição do poder, afirmação do autopoder, e não para o melhor para todos, a organização melhor para todos, aí ele se torna sombrio, né? E quando a gente está numa condição de uma relação só com o materno, a gente é uma criança, dependendo de amor e colo. Quando a gente está numa relação só com o paterno, a gente está precisando de regras e leis. Quando a gente chegar nessa outra proposição que Maria Zélia está colocando, onde não somos mais crianças com pai ou mãe, mas somos iguais, estamos juntos, somos irmãos, né? O colo eu tenho em mim do outro e dou o colo para o outro, não preciso ficar pedindo. As normas, as regras, os limites eu tenho dentro de mim. Para cuidar do outro, e o outro também tem, e seguimos as regras, as normas para o melhor do coletivo, e não para a imposição de um, que é o dono da regra, sobre os outros, né? Então, é como se, nesse outro estágio, a gente tivesse assimilado
o materno, o paterno, numa construção de alteridade mais ampla, né? É, onde não somos mais filho da mãe ou filho do pai, mas somos irmãos, fraternos, né? Cada um cuida de cada um e todo mundo cuida de todo mundo. Eu não preciso de um pai e uma mãe me cuidando, embora em muitos momentos eu vá me expressar como pai ou como mãe, dependendo da necessidade daquele momento. A questão de dois, quase três anos, eu escrevi um texto onde eu proponho a existência de sete dinâmicas de consciência, acompanhando os sete chakras. Então, ao primeiro padrão de consciência, eu chamei de urobórico, que seria o intrauterino. O segundo, matriarcal. O terceiro, patriarcal. O quarto, dinâmica do coração, né? O quarto chakra. Eu chamei de coniúnxio, de encontro, de troca. O quinto padrão de consciência seria o da comunicação. O sexto, da antevisão do futuro. E o sétimo, da totalidade. E também me ocorreu pensar que cada dinâmica de consciência implica um ritual de passagem da urobórica para matriarcal, do matriarcal para patriarcal, etc. E cada rito de passagem implica morte. Eu preciso morrer para um tempo para poder me abrir para um tempo seguinte. E é um morrer simbólico, obviamente, nunca literal. Apesar de que os tempos de hoje aceleraram as emergências de morte por conta de doença, mas também aceleraram as mortes em criança por suicídio e nos adolescentes também por suicídio. É assustador a incidência desse tipo de morte. Como se faltasse algo fundamental, faltasse sentido para a vida, faltasse continência dessa dinâmica matriarcal, proteção dessa dinâmica patriarcal, encontro dessa dinâmica pós-patriarcal, que eu chamei de encontro, de coniúncio. Então, essas dinâmicas, apesar de implicarem ritos de passagem, elas estão presentes contínua e eternamente em todos nós. E muitas vezes eu penso que nem nos damos conta do tanto que temos de consciências muito pós-patriarcais, muito que o Byton chamou de alteridade, mas que existem padrões de consciência que transcendem, que é da comunicação, da antevisão, que eu sinto que o Jung estava num padrão de consciência de antevisão de futuro, está lá. Mas o extraordinário também é que todos nós temos manifestações desses padrões posteriores. Todos nós temos antevisão de futuro. A gente intui. A gente é alertado para realidades. E muitas vezes não respeitamos essas intuições. O dom da comunicação, que é usado de maneira terrível muitas vezes, tem o poder de curar. E quantas são as vezes que nos servimos, que as pessoas, que criaturas maravilhosas usam o dom da comunicação para curar? Então, essas condições, ou esses padrões de consciência, eles continuam em nós. Mas é necessário que a gente abra os olhos para essa dimensão muito maior, que é o pós-patriarcal.
Eu acho interessante, você traz esses sete níveis ligados aos chakras, né? E quando você comentou, e eu assisti inclusive sua aula sobre o tema, eu logo associei com sete planetas, né? Uma correlação com os sete planetas da antiguidade, né? Por exemplo, esse da comunicação, né? Mercúrio, né? Hermes ou Exu, que a comunicação que tenha o dom de cura, né? Eu lembro muito, você me fez lembrar muito um professor, Nelson Rosamilha, da USP, e ele tinha um trabalho, eu acho que a Ana lembra dele, ele tinha um trabalho sobre a biblioterapia, né? O processo que pode desencadear um processo terapêutico com a leitura, né? A leitura de poemas, a leitura de histórias e contos, né? É muito interessante, me lembrou a questão da comunicação. Muito interessante. Eu só queria dar uma parte, né? Tem, o Nelson Rosamilha também já nos deixou, né? E eu lembro de um exercício que ele deu para a gente, de que ele colocou uma proposição, pediu para você defender aquela ideia, depois pegar a mesma proposição e atacar aquela ideia, e daí cada um avaliar o que estava sentindo. E como muda o sentimento de acordo com o que você está falando a respeito daquele objeto, né? Então, o que eu fico pensando é que a gente não a gente, quando a gente se fixa, né, em ideias absolutas, a gente automaticamente está sentadinho em cima da sombra, não está enxergando e atira ela para o outro lado, né? Está no outro. Sem dúvida. E nada é assim absoluto, né? Senta em cima do rabo. Literalmente em cima do rabo. Exatamente. Aliás, né, trazendo Hermes, Mercúrio, Exu aqui, eu acho que esta nossa conversa, que é comunicação, está sendo salutar para muita gente, e assim eu espero. Está, né, sendo salutar para nós, para mim, e eu estou muito feliz, estou num processo interno de até de cura na conversa, porque é tão gostoso conversar e ouvir ideias novas e o carinho, né? E assim acho que para as pessoas também que estão ouvindo a gente, então a gente está exercendo, como você disse, Maria Zélia, esse poder da comunicação curativo, restabelecedor. A fala cura. É cura mesmo. Acho que essa sensação de estarmos juntos aqui, nessa comunicação, acho que ajuda e causa esse milagre da transformação da consciência, onde nós mudamos a nossa vibração, né? Nós mudamos o nosso estado de consciência e podemos, de alguma forma, nos conectar com princípios arquetípicos básicos, como a solidariedade, a fraternidade e o amor nas suas várias expressões, esse padrão vibratório que nos cura e cura os outros. Então, dessa forma, eu quero agradecer imensamente a presença do Zacarias, presença de Maria Zélia, com as suas palavras, com seus conhecimentos e essa grande sabedoria disponibilizada a todos nós aqui, altamente curativa e terapêutica, eu tenho certeza, neste momento, neste domingo, onde a gente pôde aqui celebrar, né, o legado junguiano vivo, esse espírito junguiano presente em todos nós. Então, com muita gratidão, que eu faço um agradecimento em nome de todos aqui, creio, dos que estão no chat, e Ana Maria também, se quiser fazer o seu agradecimento. Bom, eu, na verdade, estou assim, tocada pelo bichinho da vontade de conversar, de continuar conversando, mas tem que sossegar um pouco. E o que eu acabei vislumbrando nesse encontro acabei vislumbrando, ou tendo a antevisão, né, Maria Zélia, de possibilidades se abrindo, né, de possibilidades de conversa, de troca, de reflexão,
especialmente pela quantidade de observações que apareceram no chat, apareceram questões que dão seminários inteiros, ou que dão, tipo, estamos vivendo novos arquétipos, pelo amor de Deus, isso vai dar uma discussão de imensa. Né? E, então, além de um agradecimento, eu quero deixar um convite para que essas portas continuem abertas e a gente continue se encontrando. Né? E eu vi muitas pessoas querendo saber mais sobre esse texto da Maria Zélia. A gente... Eu gostaria de deixar o meu e-mail. Sim. Se alguém quiser a referência do texto, eu sei que está numa das revistas junguianas. E... o meu e-mail é mza@boitatá.org. Ou... Isso. mzaalvarenga@gmail.com. Então, se alguém quiser saber alguma coisa específica, pode escrever. Uhum. Então, muito obrigada. Muito obrigada, Jorge. Muito obrigada, Maria Zélia. Muito obrigada, Alessandro. Mais uma vez, muito obrigada às organizadoras, a Priscila e seu cabelo lindo, a Adelaide, a Cris, a Silei, e a todo mundo que participou e que está aqui conosco, tá? E vamos em frente. Eu também agradeço a possibilidade de estar aqui, agradeço o convite que você me fez pessoalmente. E para mim foi extremamente agradável, muito agradável. Obrigada, Jorge Zacarias, eu também o conheço. Alessandra, eu não o conhecia, muito obrigada. Obrigada. Priscila também, eu acho que não conhecia, muito obrigada. E valeu a pena, realmente. Mesmo. Agradeço também muito essa oportunidade de conversar com Maria Zélia. É uma delícia, a gente aprende tanto, troca tanta coisa. Uma delícia, muito bom conversar com você, Maria Zélia. Super beijo. Obrigado, Alessandro, Priscila. Um beijo super carinhoso para Ana Maria, amiga de tantos anos. Mais de 30, quase 40, viu? Já é da década de 80 nossa amizade. Do milênio passado. Milênio passado, desde lá dos caminhos da USP, com a Raquel Rosenberger. Então, parabéns a toda a organização, um beijo grande para vocês, Maria Zélia, um beijo grande, carinhoso, obrigado para todos. Muito obrigada, beijo também para todos. Queridos, que momento especial, não é? Eu estou aqui acompanhando o chat, emocionada, com todo o carinho e com o entusiasmo de todos. São muitos os pedidos para que esse momento se repita muitas e muitas vezes. Esse é um abraço muito afetuoso entre a JB e a SBPA, as duas escolas junguianas amparadas pela EAP. Zacarias, querido, inspirado em tuas reverências, fazemos das tuas as nossas palavras. Em homenagem à JB e à SBPA, reverenciamos com profunda gratidão a todos vocês que tão gentilmente nos proporcionaram esse momento. Alessandro, Ana Maria, Zacarias, Maria Zélia, muito obrigada em nome de todos. Obrigada. Obrigada. Muito bem. Sendo assim, após esse maravilhoso momento com todos os nossos palestrantes, vamos apresentar a continuação do nosso vídeo, feito especialmente para esse evento. Psicologia analítica está presente e viva, abraçando a complexidade do mundo atual, nos movendo para a compreensão de que somos parte do todo e que amor e respeito à natureza e ao outro nos colocam em um lugar possível e melhor.
Jung faleceu há 60 anos, no entanto, é o autor de psicologia mais atual que podemos ter. Sobre indivíduo, família, cultura, espiritualidade, Jung é o melhor autor. Entendo que a psicologia analítica pode e deve ser utilizada para enfrentar a desigualdade social que assola o Brasil e o mundo. Assim, as pessoas terão melhores condições sociais para realizarem o processo de individuação descrito por Jung. Chamado ou não, Jung está presente em cada um de nós como fonte de inspiração. Ora como analista, ora como grande pensador. Jung, em 2021, permanece vivo através de sua obra empírica e nas experiências de cada encontro. Ela nos aponta a importância da conexão interior com a essência do ser analista, onde o campo analítico se abre em um encontro de almas. Não há o que se celebrar quanto à morte. Mesmo a de Jung, nós celebramos a vida, a criação e a importância que a psicologia analítica tem para a nossa contemporaneidade, para a crise do mundo atual, que é de promover consciência. A dinâmica da nossa psique, que espelha no mundo de fora o que há no nosso mundo interno, e o conceito de arquétipo que a psicologia analítica traz são essenciais e necessários para pensarmos 2021 e o nosso futuro. A psicologia analítica junguiana foi e continua sendo visionária. É uma proposta de mudança de paradigma, uma nova visão de mundo, o reconhecimento do inconsciente, das nossas raízes, da nossa ancestralidade. É travessia para enfrentarmos esse momento tão trágico, tão árduo e tão sombrio que estamos vivendo. Eu trago uma frase das irmãs Munakata que diz: a verdadeira novidade é aquilo que não envelhece, apesar do tempo. Nossa homenagem a Carl Gustav Jung por sua psicologia complexa, múltipla, profunda, a desvelar a alma humana. Jung lançou ao mundo ideias bem à frente de seu tempo, abrindo caminhos no processo cultural. Hoje, não comemoramos sua morte, mas seu legado, que pulsa vivo na alma do mundo. A psicologia analítica está mais viva do que nunca. Eu encontro Jung no meu dia a dia na clínica, nas minhas leituras, nas ideias sobre individuação, sobre anima mundi, sobre a psique como imagem. Para mim, o Jung é um grande pensador do século XX e cada vez mais contemporâneo. Professor Jung, os contos de fada tocam a minha alma. Compreendê-los como um mapa simbólico da psique só foi possível com os estudos da sua obra. Obrigada por fazer parte do meu processo de individuação. Para mim, uma das formas da psicologia analítica se atestar viva nos tempos atuais é através de todo o seu arcabouço teórico, que tem as nossas vivências como um fio condutor e que nos auxilia a atravessar e a ser atravessado por um momento de tanta dor e horror com sentido e transformação. Jung nos revelou que a psique é imagem. Somos livres para imaginar a vida e seguir o seu fluxo de maneira rica e fecunda, tornando-a plena de significado. Jung conseguiu se distinguir e por isso se tornou eterno. A psicologia analítica tem sido um instrumento importante para nos ajudar a refletir sobre a complexidade do mundo atual, com sua instigante e propositiva questão: para que estamos vivendo tudo o que estamos vivendo? A psicologia analítica continua viva
sempre que experienciamos a dialética entre os opostos, sempre que percebemos a importância do diálogo entre as partes, no sentido da integralidade, sempre que reconhecemos a interconexão entre todas as coisas, entre todos os seres, entre todos os mundos. Todo dia, atravesso as enormes estradas pavimentadas por Jung e infalivelmente descubro novas paisagens. Ele criou um sistema aberto que contém a possibilidade de emergências todo dia. Chegamos ao final do nosso encontro. Reafirmamos nosso compromisso pelo conhecimento e pela construção de um tempo, com justiça, onde tenhamos condições de nossa saúde psíquica. Jung disse que nós precisamos entender melhor a natureza humana, porque o único perigo que realmente existe é o próprio homem. Hoje, milhares de indígenas já morreram de Covid no Brasil. Neste momento, 20 mil garimpeiros invadem as terras Yanomamis. No Brasil, hoje temos mais de 449 mil mortes por Covid. Davi Konepa Yanomami gentilmente nos brindou com seu livro A Queda do Céu. Tanto ele quanto Jung nos ensinaram que quando um homem morre, morre toda uma humanidade. Morre todo um conhecimento ancestral, toda uma memória. Em tempos sombrios, como disse Hannah Arendt, as piores pessoas perdem o medo e as melhores pessoas perdem as esperanças. Mas temos escolha. Podemos ser protagonistas da nossa história, de uma nova história. Podemos aprender com Jung, com nossos ancestrais, a sermos um povo que sabíamos nascer, viver e morrer. Vamos terminar com um aprendizado que recebemos do cacique Pajé Davi Kanuepa Yanomami. Ele diz que precisamos de uma nova consciência. Precisamos aprender a sonhar coletivamente, pois não os não indígenas somos o povo de mercadoria. Somos também o povo de esquecimento e, apesar de sonharmos muito, sonhamos somente como nós mesmos. Temos dificuldade em sonhar coletivamente. Pela vida que, como analistas junguianos, lutamos, não podemos acertar mais. Chega! Nenhum a menos, nenhum. Muito bem, depois de tantas homenagens tão bonitas, né? Chegamos ao fim do nosso evento. Celebramos hoje o espírito junguiano, vivo e presente em todos nós. Agradecemos a presença de vocês nessa live. Agradecemos também a todos que nos ajudaram a tornar esse projeto uma realidade. Nossa gratidão aos presidentes das duas instituições irmãs, Alessandro e Ana Maria, aos analistas palestrantes Zacarias e Maria Zélia, à editora Vozes, que muito contribuiu com esses brindes maravilhosos. Desejamos também agradecer os membros, candidatos e trainees da AJB e da SBPA, que ofereceram seus depoimentos preciosos no vídeo. Aos dois jovens, filhos de membros da SBPA, que deram suas vozes à parte do vídeo. A Cirlei Lourenço, diretora de comunicação da AJB. A Elizabeth Cristofoletti, diretora de comunicação da SBPA. As demais diretoras da AJB, Rejane Natel, Lígia Fuentes e Adelaide Pimenta, por ajudarem a construir esse evento. Bem como Daniel, responsável por toda a tecnologia envolvida para que pudéssemos estar aqui com vocês. Eu, Priscila Buzáquera,
Me despeço, desejando um domingo de muita alegria e reverência ao legado vivo do nosso mestre Jung. Agradeçamos por nossas vidas. Muito obrigada. Thank you.